galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com o Magalhães para falar dos times do Rio de Janeiro nos campeonatos que estão em curso, galera. E os cariocas disputam Libertadores, Sul-Americana. Libertadores Sul-Americana que já está indo para outra fase, já vai ter o sorteio em junho. Parece que em relação ao Botafogo teve... Ele já tem as divisões dos potes. Ele estava no pote 1, foi pro pote 2 por causa da goleada que o Bahia deu. Ou seja, já está se definindo aí as próximas fases da Libertadores e da Sul-Americana. Libertadores, tivemos 5 brasileiros ficando em primeiro lugar e o Flamengo aqui do Rio ficou em segundo, mas vai ser uma parada dura para qualquer um. Na Sul-Americana temos Fluminense, Botafogo e chegou o Vasco, que não conseguiu se classificar na Libertadores para a próxima fase, ficou em terceiro lugar, está indo para lá. Tem a Copa do Brasil, que tem Flamengo e Vasco. Tem Campeonato Brasileiro. Então tem muito campeonato para os cariocas. E final de semana é Brasileirão 2018. 7ª rodada, galera. 7ª rodada. Temos o problema aí da greve dos caminhoneiros, que a meu ver, justa. Eu só não sei o que foi que eles conseguiram, se o que o presidente disse realmente alguma vantagem, não sei, não tem como falar, mas só acho que o combustível ainda continua muito caro, mas é só uma opinião minha, que o combustível muito caro, os caminhoneiros pararam, direito deles reivindicaram, e por causa desse problema dos caminhoneiros, tivemos problemas em aeroportos, alguns times com problema de chegar, igual o Sport, que está indo para São Paulo, ou seja, teve até o perigo de repente, a rodada ser adiada, mas acredito que não será adiada. 7ª rodada, temos aí Carioca jogando sábado e domingo, essa 7ª rodada não terá jogos na segunda-feira, só sábado e domingo. No sábado, temos 2 Cariocas jogando, Flamengo e Fluminense jogando, um jogando em casa e outro fora. E no domingo, os outros 2 cariocas, Botafogo e Vasco da Gama. Botafogo joga em casa e o Vasco joga fora. Então vamos falar do time carioca que joga no domingo e joga em casa. Então vamos falar do Botafogo, Botafogo campeão. Vamos falar do Fogão, galera. Meus amigos, vou beber uma aguinha aqui que a garganta deu uma secada. Meus amigos, o Botafogo teve a semana inteira para treinar. Vem de uma derrota fora de casa para o América Mineiro, que eu falei que é um time muito enjoado, que vai dar muito trabalho. Porém, o Botafogo não jogou bem. Não foi o fato do Botafogo perder. Ah, o Botafogo jogou bem e perdeu. Não. Eu não fiz o vídeo, não consegui fazer o vídeo do Botafogo, porque faltou luz, eu não pude ver o jogo do Botafogo. Vi depois alguns momentos, mas os momentos que eu vi do jogo do Botafogo, o Botafogo não jogou tão bem assim. Teve muitos problemas de finalização. Então o Botafogo deu uma preocupada. Mas teve um momento inteiro aí para se preparar para jogar em casa contra o Vitória. O Botafogo dos cariocas é o que está, entre os cariocas, é o que está em último lugar, está com 8 pontos. O Botafogo, se eu não estiver enganado, o Botafogo está com 8 pontos, acho que é isso. E o Vitória está com 7 pontos. O Vitória vem de um feito, conseguiu ganhar no Ceará de 2-1 em casa. Está com 7 pontos, é uma briga direta. Se o Vitória ganha, passa o Botafogo. E o Botafogo tem que fazer ponto. O Botafogo está com 8 pontos. Tudo bem que o time que está em primeiro só tem 3. A diferença é de 5 pontos. Mas a coisa pode piorar. Até porque o Botafogo não tem esse elenco todo. Um elenco limitado em número e em qualidade. Mas o Botafogo vai jogar com o Vitória. O Vitória, que eu falei, algumas rodadas atrás, que ia brigar para não cair, porque tem um time feio,
ia brigar para não cair. Só que o Vitória deu uma melhorada. O Vitória deu uma melhorada. Do jogo contra o Vasco da Gama, que ele ganhou, o Mancini deu uma mudada no time, trocou 6 jogadores, o time deu uma melhorada. Ganhou o Vasco, ganhou em casa e agora vem jogar fora. Tá empolgado. O time tá empolgado, deu uma melhorada. E torcida botafoguense. O treinador do Vitória sabe armar um time para jogar atrás. O Vitória sabe jogar atrás. O Vitória sabe jogar na retranca. É um jogo feio? É. Mas faz parte do futebol. Ele sabe jogar atrás. E ele não vai partir para dentro do Botafogo. Ele vai jogar por uma bola. Ele sabe qual é o ponto forte do Botafogo. O ponto forte do Botafogo não é o meio de campo. O Botafogo não tem um meio de campo criativo. O ponto forte do Botafogo é jogar em diagonal pelas laterais. E o Vitória vai jogar atrás da linha da bola e vai dificultar muito a vida do Botafogo, porque o Botafogo tem dificuldade de criação no meio. Bom, o Botafogo, meus amigos, não tem o Carli, não tem o argentino. Ele pode colocar o Marcelo Benevoluto ou fazer a estreia do Iago, do zagueiro Iago, que veio do Corinthians. Inclusive, o zagueiro Iago deu entrevista coletiva. É, de repente é ele que vai iniciar, vai ter uma chance. Então a zaga pode ser lá o Iago e o Igor Rabelo. Pelas laterais, Marcinho. Não sei se o titular pela lateral esquerda já vai poder jogar. Se não, vai o Gilson mesmo, vai ali. Gilson, não sei se o Moisés já está em condições, mas se o Moisés já tivesse em condições, era melhor o Moisés, porque o Moisés, além de ter força e velocidade, ele tem mais qualidade até no toque de bola do que o Gilson. Então, se o Moisés puder jogar, é muito bom, No meio de campo, ele tem o Matheus Fernandes, que vem se desempenhando muito bem. Tem o Lindoso ali naquela marcação. Ele não acredito que ele vá com 3 volantes. Ele tem que ir com o time para criar, porque ele está jogando em casa. Ele precisa criar, ele precisa fazer gol. Então, acredito. O Lindoso, Matheus Fernandes e o Renatinho. Mas o Renatinho, infelizmente, não vem jogando bem. Ele não vem jogando bem, mas é um jogador de criação. Marcos Vinícius, acho que não pode jogar, não sei se ele estava com a lesão, ficou de fora, mas também o Marcos Vinícius não é o jogador para essa função de criação. Então, ali no meio, ele tem Luiz Fernando por um lado, Valência por outro, o Brenner na frente, tem o gringo, né? Lá o centroavante que o Botafogo contratou, que vem entrando aí em algumas partidas. Não sei se ele pode começar, acredito que não, que ele ficou muito tempo parado e deve ficar entrando no segundo tempo. Tem o Chiesa também, ele pode colocar de repente o Valência mais por dentro, para o Valência tentar fazer aquela criação. Bota o Chiesa pelo lado aberto, um Brenner na frente e o Luiz Fernando. Ou ele vê alguma outra opção ali do elenco, algum garoto, o Pimpão. Pimpão, não acredito que o Pimpão precisa de espaço. Mas é uma boa opção. De repente ele tem algum outro... eu não sei se a rapaziada que estava machucada já está recuperado, sinceramente não sei, porque como o Botafogo ficou essa uma semana parado só se preparando, alguns jogadores que estavam machucados podem voltar, né? O jogador pode voltar, ele pode, de repente, não sei se o Aguirre tem condições de jogar aberto pelo lado, mas pelo tempo que ele ficou parado, acredito que ele não vai ter
esse fôlego. O que ele pode fazer, sim, é fazer como ele colocou, colocar o Chiesa pelo lado esquerdo, Brenner na frente, o Luiz Fernando pelo lado direito e mais centralizado Valência ali para poder ter uma criação, tem um pouco de criação no meio de campo, tem um pouco de velocidade com o Luiz Fernando, tem dois jogadores de área, mas um que pode jogar aberto de vez em quando trocar. É o que o Botafogo tem. O que o Botafogo vai ter que fazer é joga a bola em pouco espaço, que o Vitória sabe marcar e vai sair no contra-ataque. Então o Botafogo vai ter que trabalhar muito bem a bola, usar muito bem as subidas dos laterais, resguardar as costas, tanto do Marcinho quanto do Moisés ou do Gilson, mas tem que tocar a bola, tem que ter jogador ali no meio-campo para tocar a bola, para chegar à frente, para entrar na área. O Matheus Fernandes tem que chegar mais à frente, ele tem que entrar mais na área. O Valência, se ficar no meio, entrar mais na área. Se for o Renato que jogaria o Valência aberto pelo lado esquerdo, tem que entrar na área, porque eles vão ter que tocar a bola com velocidade e fazer o time do Vitória balançar. Porque o time do Vitória provavelmente vai ficar com a linha de 4 ou a linha de 5. Vai ficar com duas linhas, com um jogador na frente, para tentar sair rápido pelas laterais. Não vai ser um jogo fácil, não vai ser um jogo fácil pro Botafogo, principalmente porque o Botafogo tem limitação na criação. Botafogo tem limitação de criação. Botafogo também está procurando aí alguns jogadores no mercado aí, mas o Botafogo também não tem tanto dinheiro assim para contratar, mas o Botafogo precisava de jogadores de criação no meio, jogadores de criação. De criação, que chega um momento desse que pega um time todo retrancado, igual provavelmente Vitória vai estar, o Botafogo vai ter muita dificuldade. E a torcida está perdendo a paciência. Porque quando joga um time fechado, o Botafogo não consegue criar. O time tem muita vontade, muita garra, muita disposição, muita energia, joga para cima, quer ganhar, tenta ficar com a bola. Porém, o Botafogo, quando fica com a bola, ele não é muito vertical, ele é mais horizontal, então ele acaba ficando lento. Então o Botafogo tem que pensar, trabalhar rápido. O Valentim tem que ver o que é melhor para a criação, porque o Botafogo vai ter pouco espaço para usar velocidade, porque o Vitória vai jogar muito compacto e o Mancini sabe fazer esse jogo compacto do Vitória. Vitória já jogou com outros times que jogou atrás e conseguiu grandes façanhas. Então vai ser um jogo complicado, bem complicado para o time do Botafogo. O Botafogo tem condições de ganhar, só que o Botafogo tem que acelerar o jogo, tem que trabalhar a bola, tem que tentar ficar com a bola para tentar fazer o gol. Porque fazendo um gol, o Vitória se abre um pouco e vai um pouquinho para frente, pode abrir espaço. Mas quem vai ter que batalhar, buscar, ir atrás para conseguir é o Botafogo. Que o Vitória vem de dois tentos positivos. Se ele conseguir empatar fora de casa, é lucro. Ele está com 8 pontos. Ele está com 7 e vai a 8. Então, é o Vitória. Vem para empatar. Vem para jogar atrás. Mas o Botafogo tem que tomar cuidado, que eles vão sair no contra-ataque. Vai sair no contra-ataque ali, vai causar problema. Porque eles saem no contra-ataque com velocidade. Eles têm velocidade para sair no contra-ataque. Aí nós vimos isso no jogo contra o Vasco. Apesar do Vitória ter feito dois gols de maneira que, na verdade, o time do Vasco deu um mole danado. Vou até dar uma olhada aqui. Deu um mole danado o time vascaíno. Mas, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se abre. Aqui. Abriu. Eles jogaram bem. Jogaram bem, fizeram uma boa partida. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui. Ganhou de 3 a 2 do Vasco. Fez uma boa partida. Tem jogadores com velocidade e não pode dar esse mole. O Botafogo não pode dar esse mole. Então, penso eu, falar de novo para terminar sobre Botafogo e Vitória. Botafogo jogando em casa. Botafogo é o mandante. Então, Botafogo vai ter o domínio do jogo.
O Vitória sabe jogar atrás. Já fez isso contra o Vasco e ganhou. Vai jogar por uma bola. Então o Botafogo tem que tomar cuidado. Não tem o Carli, vai ali ou com o Marcelo ou com o Iago, que veio do Corinthians. Tem que aproveitar as subidas dos laterais, ou Moisés, ou Gilson e o Marcinho, mas vai ter que criar. Vai ter que ficar com a bola e criar. Tocar rápido e virada de bola. O problema é que, tecnicamente, o time do Botafogo é limitado em relação à criação. Vontade tem muito, mas o Botafogo vai ter que ter, além de muita vontade, criação e colocar velocidade. Aí vai faltar um pouquinho de técnica. Então, isso é que me preocupa um pouco. O Botafogo no Campeonato Brasileiro, quando ele jogar com um time muito fechado, que aí ele tem muita dificuldade para criar e não tem opções no banco. Ele não tem opções. Não basta ter jogador rápido, porque jogar com o time é trancado, tem que ter jogador de habilidade. Para cavar uma falta, para bater uma falta, usar a bola aérea, que o Igor Rabelo é muito bom. Então, o Botafogo tem que explorar a bola aérea, explorar os seus laterais e tentar as bolas paradas, que o Botafogo é muito bom. Porém, o Botafogo tem que criar. E o Botafogo vai ter dificuldades que não tem no elenco, jogadores com qualidade de criação. Por isso que complica. Então ele pode ir com o Renatinho e o Valência aberto, ou com o Valência por dentro, tirando o Renatinho, e de repente colocando o Chiesa pelo lado. Ele pode iniciar até com o Aguirre já, mas eu não acredito. Vai com o Breno ali na frente, com o Luiz Fernando por um lado, que vem melhorando muito e tem velocidade e chega na área. Então, acredito que o Botafogo vá nessa formação e teve a semana inteira para treinar, teve a semana inteira para estudar o time do Vitória. Então, espero que o Botafogo tenha um desempenho melhor do que teve contra o América. Então, meus amigos botafoguenses, essa foi minha análise do time do Botafogo. Ah, não se esqueça, o primeiro vídeo sobre a Copa do Mundo, eu fazendo a minha análise sobre a Copa do Mundo, já está no canal. Então vai lá, dá um clique e vê a minha análise sobre a Copa do Mundo, sobre as seleções, sobre os grupos, e fale o que você achou e coloque sua opinião. Mas aqui, sobre o Botafogo, essa foi minha análise. Rumo aos 1000. Curta, compartilhe, inscreva-se no canal Resenha com seu amigão aqui, com Magalhães. Tamo junto, um grande abraço, até mais, fui, valeu!